lugar no Pará onde a cultura pulsa em cada detalhe é aqui. Hoje o Rota Infinita te leva para passear na Feira de Artesanato do Paracuri, em Iquaraci. Esse cantinho é famoso pelas peças em cerâmica feitas totalmente à mão. E quando você chega, já sente a vibração da arte paraense em tudo. As cores chamam a atenção, os formatos contam histórias e cada artesão coloca um pedacinho da alma em cada peça. Caminhar por aqui é como entrar num mundo onde o tempo passa devagar. E você pode ver de perto o talento de quem mantém a tradição viva. Tem cuias, vasos, miniaturas, esculturas e aquele cheirinho de barro queimado que só quem já visitou o Paracuri conhece. E enquanto eu caminhava por essa feira incrível, não tem como não se encantar com a criatividade do nosso povo. E se você é como eu, que ama explorar o Pará, já deixa o like, se inscreve no Rota Infinita e comenta aqui embaixo qual peça da feira mais combina com você. Do nada desabou aquela chuva, fiquei só no pensamento. Eita, agora lascou. Virei puro açaí batido. Aí, não teve jeito. Corremos pro restaurante, porque molhado a gente vai, mas com fome jamais. Porque aqui no canal é assim, pequeno te arruma e bora ali. Espero que esse passeio pela Feira do Paracuri tenha te inspirado. E se um dia vier a Belém, não esquece de dar um pulinho aqui pra sentir essa energia de perto. Até o próximo vídeo, viajante!